o Dia da Aliança. Todos os que participam da campanha da Mãe Peregrina são especialmente convidados a celebrar o Dia da Aliança. Assim como o dia 13 de cada mês é o dia especial de Nossa Senhora de Fátima, para os devotos da Mãe Três Vezes Admirável, o dia especial de graça é o dia 18. É chamado Dia da Aliança porque foi através de uma aliança de amor com Nossa Senhora que surgiu o primeiro santuário de Tchastat. Esta aliança foi selada pelo padre José Quenteniche e um grupo de estudantes, seus dirigidos, no dia 18 de outubro de 1914. Com este ano, eles convidaram a Mãe de Deus a estabelecer a sua morada na antiga capelinha existente em Tchastat, lugar pertencente à cidade de Valendar, na Alemanha. Ao mesmo tempo, comprometeram-se a colaborar com ela em sua missão de renovar o mundo, sobretudo no aspecto religioso-moral. Propuseram-se, então, oferecer-lhes todos os seus esforços, de modo particular no sentido da autoeducação e do próprio aperfeiçoamento interior, como contribuições ao capital de graças. Sob esta condição, Maria aceitou o convite e assim a capelinha foi transformada no santuário de graças, isto é, no lugar da presença e atuação especial de Nossa Senhora. Foi desde esse início tão modesto que surgiu o santuário de Tchastat. Hoje ele se encontra reproduzido em todos os continentes. Assim, no dia 18 de cada mês, os devotos da Mãe Três Vezes Admirável reúnem-se físico e espiritualmente no santuário de Tchastat para celebrar o dia da fundação e renovar sua aliança de amor com a Mãe e Rainha. Em torno do santuário, congrega-se um grande movimento de pessoas de todas as idades e estados de vida. Oração para o Dia da Aliança. Querida Mãe, Rainha e vencedora Três Vezes Admirável de Tchastat, quando quiseste estabelecer a tua morada no santuário de Tchastat e aí ocupar o trono de Rainha, escolheste para isso o dia 18 de outubro de 1914. Desde então, milhares de peregrinos, a cada dia 18, recolhem no jardim do seu coração as flores das boas obras e os espinhos dos sacrifícios e os depositam no teu capital de graças. Hoje quero, de modo especial, fazer parte deste grande grupo de devotos e trazer-te a minha oferta. Entrego-te tudo, o meu corpo, a minha alma, o meu ser e todo o bem que pude realizar neste mês. Coloco nas tuas mãos também a minha fraqueza e fragilidade e peço-te humildemente que me acolhas, assim como sou, no teu coração materno. Transforma-me, que eu me torne sempre mais semelhante a ti. Torna a minha vida e o meu empenho apostólico fecundos para o reino de Deus. Faze de mim um santo da vida diária. Ensina-me a reconhecer e a cumprir sempre a vontade do Pai. Ajuda-me a ver em todos os acontecimentos, saudações e convites de um amigo divino, que faz depender da minha resposta uma série de graças. Amém.